Salve, salve, grande galera da capoeira! Salve, salve especial com louvor para todos os mestres de capoeira que cuidam do seu grupo, que mantém o seu legado vivo e que cuida do seu conhecimento, da sua sabedoria e que mantém viva a nossa arte capoeira. Olha aqui, este aqui é o berimbau que nós fizemos no decorrer desse assunto, o berimbau da capoeira regional, o excelente resultado. Olha a cor desse berimbau. Essa cor aqui nós vamos aprender hoje como que nós chegamos nesse resultado, tá? Isso eu vou passar tudo para vocês. É o nosso costume, a nossa tradição. Faz parte da cultura brasileira a capoeira regional. E o berimbau da capoeira regional é diferenciado. Então, eu já ensinei no vídeo 1 e 2, ensinei vocês como se faz o berimbau. E agora, no terceiro vídeo, nós vamos aprender a fazer esse acabamento aqui, a chegar nesse resultado. Ok, gente? Então, eu falo que nós fizemos porque vocês acompanharam e é vocês que me ajudam a crescer o canal. Hoje já estamos com mais de 2.200 inscritos. Isso daí eu devo a todos vocês que me ajudam no meu projeto, que tem confiança no meu trabalho e me dá uma força. Agradeço a todos os grupos de capoeira que têm me enviado seus logos para que eu possa colocar nos vídeos, ok? E se você tiver interesse e estiver chegando pela primeira vez no meu canal, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, deixe um comentário, deixe sugestão que eu vou atender a todos, ok? E me mande o seu logo também. O número do meu WhatsApp está no final do vídeo, tá? E aqui quem está falando, para você que está chegando pela primeira vez e não me conhece, é o Mestre Peixe, da cidade de Guarulhos, São Paulo, Brasil. Da Associação Cultural de Capoeira Regional Quilombo dos Palmares. Ok, pessoal? Então, um grande salve geral do Mestre Peixe e vamos ao vídeo. Galera, a matéria-prima principal é isso aqui, ó. É o urucum. Você tem que colher os ouriços do urucum. Já tem vídeo meu aí mostrando todo o processo, mas eu vou fazer aqui para dar uma recapitulada. Ó, tá vendo aqui a semente? Ó, aqui é o pigmento, né? Então você vai debulhar ela toda num recipiente, tá? Se você quiser natural, a cor mais avermelho, mais natural, você usa ele do jeito que tá. Mas como eu quero ele mais escuro, tá? Eu quero ele bem escurão, hein? É o pulo do gato. Você vai torrar a semente. Ó, tá vendo aqui, ó? Cortei essa lata aqui. Fiz um cabinho para você poder manejar lá no fogão, tá? Então, nós vamos lá pro fogão para torrar a semente. Aí, galera, ó. Vamos torrar a semente para ficar escuro. Pega com um paninho para não queimar a sua mão, hein? E vai mexendo aqui, ó. Senão ela vai queimar. Não quero que ela queime, quero que torra toda ela. Tá? Ó. Se você não quiser, você pode usar naturalmente. Aí a cor vai ser diferente. Aqui vai ficar escuro. Pede permissão aí para sua mulher, hein? Ou para sua mãe. Porque fica um pouco de cheiro na cozinha. Isso aqui tem um cheiro forte. Aí depois você vai dizer para sua mulher ou para sua mãe que foi eu que mandei. Nada a ver. Não quero ter participação disso daí, não. Você tem que pedir permissão. Eu fiz um acordo com a minha mulher para mim poder usar aqui o fogão.
Porque fica cheiro na cozinha. Olha lá. E é rápido, viu? Não demora não. Por isso que você tem que sempre mexer, senão vai queimar. Não quero que queima não. Ó, aí se você perceber aqui, ó, tem algumas sementes que ainda tá vermelhinha. Elas tem que ficar todas pretas. Ainda não tá bom. E vamos seguindo. Vou fazer aqui e já volto, hein? Ó, galera. Aqui já tá na temperatura bem quente. Então, daqui a pouco vai começar a estourar igual pipoca. Quando isso começar a acontecer, ó, já tá dando umas estouradinhas aqui. Aí você tira pra cá, fora do fogo, fica mexendo, tá? Só que ainda tem algumas sementes que tá vermelho, eu quero tudo preto. Aí você volta lá, ó. Vai fazendo esse processo aqui, vai repetindo esse processo. E se você deixar aqui, daqui a pouco estoura igual pipoca. Ó, já tem uns estourando, tira. Vou fazer aqui e já volto. Ó, galera, chegou no máximo que aguenta. Senão daqui a pouco vai estourar todos os grãos. Eu não quero que fique tudo estourado. Alguns tá estourando, tá vendo? Mas já tá tudo pretinho. É desse jeito que eu quero. Então nós vamos voltar lá pra bancada. Então, galera, aqui, ó. Agora o próximo passo, ó, eu deixei esfriar um pouco, hein, tá? Próximo passo, você vai colocar acetona. É o pulo do gato. Olha aqui, ó. Acetona. Mais um pulo do gato. Porque a acetona, ela vai agir aqui no grão e ela vai separar o pigmento da semente. Aí, pessoal, ó. Você vai ter que deixar aqui mais ou menos uns 10 minutos. Dentro, reagindo, né? Pra separar. Eu só quero o pigmento. Não quero a semente. Aí depois nós vamos passar na peneirinha aqui e pegar a semente. Tá? E não é para você usar a acetona da sua mulher, viu? É para você comprar a sua. Senão vai dar conflito aí. Depois você vai pôr a culpa em mim, hein? Olha o que eu tô falando, hein? Aqui, galera, ó. Vai dando uma agitada aqui, ó. Pega um toquinho de madeira e vai dando umas amassadinhas aqui nas sementes, que é para soltar bem o pigmento, tá? Aí, ó. E essa semente aqui que você tá usando, você pode usar ela mais uma ou duas vezes, dependendo de quanto você tirou, né? Mas se você não joga ela, se for a primeira vez que você tá fazendo isso, não joga a semente fora não. Você pode usar ela mais uma vez, que ainda vai ter pigmento para soltar, tá bom? Ó, já ficou aqui mais ou menos uns 10 minutos. Então aguarda aí que eu já volto. Aí, galera. Agora nós vamos coar esse produto aqui, ó, tá? Você pode pegar um pedaço de garrafa pet aí, cortar ela. Ou se você tiver um recipiente melhor aí, você pode usar. Aqui é tudo na base do improviso. Pega uma peneirinha. Compra uma, hein? Não use da sua mulher, não. Já volto a dizer. Porque fica tudo tingido. Joga aqui, ó. Olha lá, deixa escorrer bem. Ó, dá uma mexidinha aqui que é pro líquido descer bastante. Ó. Isso, ó lá. Ó, galera. A semente aqui, ó, todas pretinhas, tá vendo? E essa daqui, ó, você usa ela, dá pra você usar mais uma vez ainda, porque ainda tem pigmento aqui, ó. Você guarda ela, não joga fora não. E esse líquido aqui, ó,
Você pode guardar ele, arruma um frasquinho de perfume e coloca aqui, ó. Ó. Esse aqui é a matéria-prima principal. Tá vendo, ó? Se você deixar fechado, não vai evaporar e vai estar prontinho para você usar a hora que você quiser. Agora aqui o próximo processo é nós vamos usar um desses dois material aqui, ó. Você pode usar a cola para isopor, essa aqui, ou você pode usar a goma laca incolor, tá? Essa é com esses um desses dois produtos que a gente vai fazer a tinta para passar na madeira, tá? Então a gente vai fazer aqui e a gente já volta. Olha aqui, galera. Então, você pode fazer aqui, ó, vai cortar aqui um pedacinho de latinha de alumínio para você poder fazer a sua tintura, né? Vou fazer aqui, já já eu volto. Aguarda aí. Aí, galera, eu vou fazer com a goma laca, tá? Então eu vou fazer só o que eu vou usar, porque eu só tenho esse berimbau para pintar hoje. Então eu vou fazer só o que eu vou usar, mais ou menos isso daqui, ó, dá para pintar um berimbau, tá? E a proporção é 50%, mais ou menos, tá? Aí você joga aqui a goma laca, ó. E aí tá feito o verniz caseiro, né? Ó, é o verniz caseiro que nós usamos no berimbau da capoeira regional para ele ficar com a cor que o mestre Bimba usava na época, tá? O produto que ele usava não é exatamente esse daqui, tá? É claro, a matéria-prima principal é o urucum, mas era um processo diferente. Esse processo aqui é atual. Esse processo aqui foi o processo que eu fui, né, fazendo até chegar nesse resultado. Ó, como fica bacana. Ó, já tá dando cor aqui, ó, tá vendo? Ó. Aqui, ó. Fica muito bom, cara. Ou você vai deixar ele sem passar o verniz, né? E aí ele fica sem brilho. Ele vai ficar só com isso aqui, sem o brilho. E aí nós vamos passar um verniz para dar um acabamento perfeito. Essa parte aí nós vamos fazer depois, tá? Por enquanto eu vou fazer essa parte aqui. Aí eu mostro o resultado para vocês, tá ok? Eu vou fazer aqui e já já eu volto. Olha o resultado, galera. E ele seca rápido porque por causa da acetona. Seca rapidinho. Então agora aqui, ó. Ó, ficou uma cor maravilhosa. Ficou uma cor muito bacana. A cor que eu queria. Tá? Dependendo da madeira, ele fica mais claro ou fica mais escuro. Esse aqui ficou mais escuro que é uma madeira diferente. Mas agora a gente vai dar a finalização com o verniz, tá? Aí eu já já eu mostro para vocês. Mas se você quiser, você pode deixar essa cor aqui, ó. Não precisa você envernizar se você não quiser. Só que ele tá fosco, né? Não tem brilho, tá? Então eu vou envernizar ele e vou ensinar para vocês também, tá ok? Aguarde aí que já já eu volto. Então, galera. Então aqui, ó. Nós vamos dar o acabamento, né? Se você quiser, como eu já falei, você pode deixar natural ou então você vai envernizar. Eu gosto de envernizar que é para ficar com brilho.
Ou você pode usar o verniz mogno, isso aqui, ó. Qualquer marca, essa eu falei, tô mostrando essa marca porque foi o que eu encontrei. Mogno. Ó, essa cor aqui. Ela é um pouco escura. Então, você vai usar o verniz transparente. Esse aqui é transparente, tá? E por que que tá nessas garrafinhas aqui, ó? Vou te mostrar. Porque quando eu compro, se eu for deixar ele na latinha, toda vez que eu for fazer isso daqui com o pincel, eu vou estar colocando o ar dentro do produto. Então ele vai endurecer mais rápido, né? E aí, o que que eu faço? Eu pego uma latinha, uma garrafinha, pode ser desse tamanho aqui, né? E esse produto aqui eu ponho aqui dentro, né? E aí, ó, fica bem lacrado. Não tem como vazar. E aí, quando eu for usar, novamente, olha, eu uso um pedaço de lata de alumínio. Bato no fundo dela para ficar certo, né? E aí eu coloco aqui só o que eu vou usar, né? Que é isso aqui, ó. Só vou usar isso aqui. Tá bom, pessoal? Então, se você for pintar ele só com o verniz, ele não vai chegar naquela cor ali. Vai ficar bem mais claro, né? Então, galera, essa que é a situação. Mais uma dica que eu tô dando pra vocês, hein? Mais um pulo do gato, hein? Ó, aí agora nós vamos envernizar, ó. Tá vendo, ó? Vai ficar muito bacana, a cor vai ficar excelente, tá? Ó. Aí vamos finalizar dessa forma aqui, tá bom? Ó, então vou fazer aqui e já mostro para vocês, ok? Aí, galera, tá ficando excelente o trabalho, hein? Tá ficando bom demais, a cor tá legal, a cor que eu queria. Agora o verniz mogno vai dar a finalização, tá? Se você pintar só com o mogno, você vai ter que dar várias mãos e mesmo assim você não vai chegar nessa cor aqui, tá? Então vamos lá. Aí, galera, quase finalizando, hein? Olha o resultado. Agora aqui, o verniz vai demorar 24 horas para secar, viu? Não seca no mesmo dia, não. Tá? Então, a gente vai voltar amanhã, tá? Mas antes da gente voltar amanhã para ver o resultado, eu vou dar uma outra dica para vocês, tá? Olha aí, ó. Ficou muito bom, hein? Agora é só pôr para secar. Vou pôr aqui no canto. Aí, feito. Muito bom. Vou posicionar aqui, ó. Desculpa a minha mão aí na tela, mas é só pra gente poder finalizar essa parte, tá? Você vai limpar o pincel. Aliás, você vai guardar, né, o que restou. O que restou você vai guardar e colocar de novo na garrafinha, tá? Então, galera, o que sobrou você põe de novo na garrafinha pra você poder guardar. E agora aqui uma dica legal que eu vou dar para vocês, ó, o pincel, ele foi usado. Se você guardar ele do jeito que tá aqui, vai endurecer, você não vai poder usar mais ele, tá? Então o que que você vai fazer? Você vai pegar uma garrafinha de refrigerante, garrafa PET, pode ser de 600 ml, tá?
E aí você vai cortar lá no meio, recortar no meio, e a parte da boca você vai virar ao contrário. Aí você vai fazer assim, ó. Tá vendo, ó? Vai ficar dessa maneira. Aí você coloca durex em volta aqui. Aqui dentro, nós vamos fazer isso aqui, ó. Você vai pôr o pincel aqui e vai jogar água raiz aqui dentro. Ó. O água raiz é o diluente do verniz. Aí você guarda aqui, ó. Amanhã você pode usar de novo. Amanhã você tira, seca com pano e guarda o pincel. Tá ok, pessoal? Então, nós vamos ver o resultado do trabalho amanhã. Amanhã nós vamos finalizar o vídeo, ok? Então, é só ficar no aguardo aí, hein? Aí, galera, ó. De ontem pra hoje já secou o verniz, hein? Ó como ficou legal o resultado. Adorei essa cor, cara. Ó. Ó, junto com a cabaça, ó. Fica muito bacana. Original. Agora você também pode ter o seu, viu? É só você seguir todas as instruções que eu dei, tá? E se você for aqui da região, dá um alô pra mim que eu vou te ensinar onde é que tem bastante pé de urucum pra você colher lá, tá? Se você tiver com dificuldade de arrumar o urucum. O colorau. Não adianta você comprar na feira o pó do colorau, porque aquele lá foi feito para tempero. E ele tem óleo e fubá misturado. Não serve. Tem que ser o natural, a semente natural. Tá? Ficou muito bom o trabalho, hein? Ó. Vamos ver aqui o resultado, né? Puxa só um pouquinho, não precisa armar muito não. Um pouquinho só já é suficiente. Eu mostrei para vocês no vídeo anterior. Ó. Valeu, galera. Gostou do vídeo? Agora é hora de você compartilhar com a sua galera, tá? Deixa um comentário. Deixe sugestão que eu vou atender a todos. Excelente trabalho para vocês, hein? Um grande abraço geral do Mestre Peixe. Valeu.